E em Isaías capítulo 18, o Senhor Deus, ele nos ensina com relação às alianças desnecessárias. Muitos de nós, muitas vezes na nossa vida, ficamos tentando resolver os problemas da nossa vida confiando em pessoas, confiando em instituições, confiando no nosso conhecimento. E muitas vezes essas bases, elas se dissolvem. Por exemplo, nós vemos aí na pandemia que muitas bases da nossa sociedade se dissolveram. E no capítulo 18, o Senhor Deus vai advertir Israel exatamente por causa disso, porque Deus estava prestes a emitir um juízo sobre o povo dele, e o povo dele, para fugir desse juízo, queria fazer aliança com outros povos. É muitas vezes o que eu e você fazemos, mas aqui o Senhor Deus nos mostra que são alianças desnecessárias. Eu peço que você fique comigo aqui até o final, porque há muitas lições preciosas nesse capítulo. Lembrando que, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva, tá? Clicando no botão vermelho aqui embaixo. Clique no sininho e ative todas as notificações. E não esqueça de deixar o like. Se você puder, deixe agora, porque daí mais pessoas serão alcançadas por essa mensagem que você me ajuda a pregar o evangelho. Você pode se tornar membro para ter acesso a conteúdo e gravações exclusivas e me seguir no Instagram, @diegonascimento316. Amém? Vamos lá? Meus irmãos, a área, é a região que nós vamos mencionar agora, é chamada uma região de Cush. Cush ficava aqui, é a região que fica aqui entre Egito, Sudão e o sul da Etiópia, né? Eu deixei demarcado aqui, tá em inglês, porque eu só consegui achar a imagem em inglês. Imagens sem direitos autorais eu só consegui achar em inglês. Então é nessa região aqui, ó, tá? Seria o Cush? Seria essa região aqui entre Egito, Sudão e sul da Etiópia. Dito isso, vamos para o texto. O que é que diz Isaías capítulo 18 a partir do versículo 1? O texto diz o seguinte: ai da terra do zumbido de insetos ao longo dos rios da Etiópia. Cush, né? Nós vimos no mapa, exatamente o que nós vimos no mapa foi essa região aí, tá? O Cush é essa região entre Egito, Sudão e sul da Etiópia, que manda emissários pelo mar em barcos de papiro sobre as águas. Todos vocês, habitantes do mundo, vocês que vivem na terra, quando a bandeira for erguida sobre os montes, vocês a verão. E quando soar a trombeta, vocês a ouvirão. Assim diz o Senhor: do lugar onde moro ficarei olhando, quieto como o ardor do sol reluzente, como a nuvem de orvalho no calor do tempo da colheita. O que é que esse texto quer dizer? Devemos ter em mente que as profecias de Isaías, elas são bastante enigmáticas. Então, nós já vimos que a profecia refere-se ao povo de Cush, a Etiópia, né? Que é chamada hoje, é conhecida ali como a região da Etiópia. O Cush ficava ali entre Egito, Sudão e sul da Etiópia. Então, os cuxitas, ao saber do avanço dos assírios, foram até o povo de Deus, lá em Israel, tentar fazer aliança com os judeus para que eles juntos pudessem vencer o avanço dos assírios. Então, aqui quando ele diz que manda emissários pelo mar, exatamente porque eles precisaram fazer essa viagem para chegar até o povo de Israel. O que é que o Senhor Deus diz acerca dele? Todos vocês, habitantes do mundo, vocês que vivem na terra, quando a bandeira for erguida sobre os montes, vocês a verão. E quando soar a trombeta, vocês a ouvirão. Em outras palavras, o que é que o Senhor está dizendo aqui? Quando a bandeira for erguida sobre os montes. Ele está dizendo, meus irmãos, que era algo inevitável. A guerra era algo inevitável. Não havia como fugir. Quando os assírios avançassem contra aquela região, ninguém poderia detê-los, porque isso era algo que vinha do Senhor. E no versículo 4, o que é que o Senhor Deus diz? Do lugar onde moro, ficarei olhando. Meus irmãos, isso é uma clara referência à soberania de Deus. Como Deus é soberano, os seus planos não podem ser frustrados. Quieto com o ardor do sol reluzente, como a nuvem de orvalho no calor do tempo da colheita. O que isso significa? Isso significa
que duraria duas estações. O Senhor Deus, essa espera, né, esse período, começaria no verão e se estenderia até o inverno. Eles passariam até o verão e o inverno esperando até que isso acontecesse. Mas aconteceria. Por quê? Porque era algo que vinha da parte do Senhor Deus. O que é que eu aprendo com esse texto? Eu e você não vamos conseguir fugir da soberania de Deus, tá? Se o Senhor Deus, ou quando o Senhor Deus, ele emite um juízo, não tem como fugir dele. Só existe um meio de evitarmos o juízo de Deus ou diminuir a duração do juízo de Deus. E como é, Diego? Aqui o texto nos mostra um caminho. Onde moro, ficarei olhando, é o Senhor Deus aqui diz no versículo 4, onde moro, ficarei olhando quieto. O que é que o Senhor Deus espera enquanto ele está esperando por esse tempo quieto? Ele espera, meus irmãos, ele vai ficar olhando, porque o que é que ele espera de nós? Ele espera que haja em nós arrependimento. O que é que o Senhor Deus diz, né, nas cartas a Apocalipse àquelas igrejas? Dê-lhe tempo para que se arrependesse, mas não se arrependeu. O Senhor Deus nos dá tempo, o Senhor Deus dá oportunidade. Nós entendemos, teologicamente falando, que sempre, a todo momento, Deus vai buscar meios e formas de falar com o ser humano. Deus procura formas de falar com você e falar comigo. Contudo, meus irmãos, se o nosso coração estiver endurecido, Senhor Deus não terá acesso a ele. Perceba que quando Adão e Eva pecam, o que é que eles fazem? Eles se escondem. Deus vai à procura deles, mas eles permanecem escondidos. Muitas vezes eu e você estamos escondidos por trás dos nossos desejos, estamos escondidos por trás das nossas prioridades, estamos escondidos por trás dos nossos planos e nós só queremos que Deus dê o aval. Não funciona assim. Eu gosto muito desse texto. Onde moro, de onde eu moro, veja o que ele diz. Eu ficarei olhando, quieto, como o ardor do sol reluzente, como a nuvem de orvalho no calor do tempo da colheita. O Senhor Deus vai esperar o tempo necessário, vai dar tempo a você e a mim para que nós nos arrependamos, mas caso isso não aconteça, o seu juízo virá sobre nós. O texto prossegue, versículo 5, e ele diz assim: pois antes da colheita, quando a floração der lugar ao fruto e as uvas amadurecerem, ele cortará os brotos com a podadeira e tirará os ramos longos. Talvez você, né, lendo assim, não entenda o que é que isso significa. O que é que significa esses brotos? Ou que Deus vai cortar esses brotos? Esses brotos aqui são os assírios que vão atacar, os etíopes que vão atacar povo de Israel, que vão atacar até mesmo a Babilônia. Tá? Os assírios estão sendo usados por Deus, na verdade serão usados por Deus para emitir juízo contra essas três nações. Mas quando os assírios começarem a se achar demais, quando os assírios pensarem, ah, nós conseguimos fazer isso porque nós somos muito importantes, então o Senhor Deus diz aqui no texto, olha, ele cortará os brotos, meus irmãos. Os assírios não iriam continuar florescendo. Ele cortará os brotos como a podadeira e tirará os ramos longos. Por que isso acontece, Diego? Por que é que funciona dessa forma? Porque Deus é soberano. O Senhor Deus é soberano. Ele é o Senhor de todas as coisas. Ele usa quem quer no tempo que ele quer, da forma que ele quer. Então, o que é que eu aprendo, né, com isso também? Meus irmãos, você quer ser muito usado por Deus, mas muito mesmo. Você quer que Deus faça coisas incríveis através da sua vida? Seja humilde e dependa dele. Faça isso, Deus vai usar a sua vida de uma forma extraordinária. Se você for humilde e se você depender dele. Se você depender de Deus, ele começar a usar você e você ficar soberbo ou soberba, o Senhor corta os seus brotos. O Senhor corta os seus ramos, faz como faz com a Assíria, né? O Senhor vai cortar as suas asas para que você não se perca. Ele continua dizendo, serão todos entregues aos abutres das montanhas e aos animais selvagens. E aves se alimentarão de todos eles. Veja isso. E os animais selvagens, todo o inverno. O que é que isso significa? Significa que depois que os assírios, eles cumprissem o propósito de Deus,
em emitir juízo contra a Etiópia, Babilônia e o povo de Israel. Eles se tornariam soberbos e depois disso o Senhor Deus, o próprio Deus, o julgaria também. O que é que nós entendemos? Que eu e você precisamos fazer aliança com Deus. O Senhor Deus estava prestes a emitir juízo sobre o povo de Deus. O que é que o povo deveria fazer? O que o Senhor Deus disse em 2 Crônicas 7. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, orar e me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei do céu, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Estarão abertos os meus olhos e atentos os meus ouvidos à oração que se fizer neste lugar. 2 Crônicas, deixa eu escrever aqui, se eu ver, se eu consigo. 7, 14. Esse deve ser, meus irmãos, o nosso procedimento, esse deve ser o nosso caminho, e não fazer alianças desnecessárias. Há pessoas que confiam nos seus chefes, nas suas empresas, no seu emprego, no quanto ganham. Não faça isso. Confie no Senhor, coloque seu coração em Deus e não procure resolver seus problemas com alianças humanas. É claro que na resolução do processo, Deus pode usar pessoas, Deus pode usar instituições, Deus pode usar o que Ele quiser. Mas que o seu coração não esteja nessas coisas, que o seu coração esteja no Senhor. Amém?